Gamers de plantão, muito bem-vindos. Estamos de volta ao Transport Fever. Temos que aumentar nossos lucros desesperadamente, né? Tá chegando aqui alguns trenzinhos, tá dando dinheirinho, mas no geral ainda não tá muito legal. Em especial esse trem aqui, eu acho que eu preciso dar uma aumentada nele. Ele carrega 32 unidades. Aqui eu tenho 98 esperando já por ele e tem mais vindo, né? Mais matéria-prima. E esse cara aqui, para quem não lembra, no final do vídeo passado a gente começou a colocar um outro aqui que estava produzindo, né? A gente tem que aumentar para cá a produção. Ó, você tem carrega 8 e aqui eu já tenho 13 esperando. Então você depois, no próximo, já vai colocar mais um vagão aí. Ele tá dando muito pouco lucro, né? Só com essa quantidade aqui de ferramentas. Aí, ó. Agora aqui que já chegou, tá com 22 já. Acho que mais um vagãozinho aqui não vai dar uma boa. Já vai melhorar a lucratividade desse trem, né? Porque ela tá bem se mantendo. Acho que essa vai ser a primeira melhoria que eu vou estar fazendo hoje. Chegou lá, a gente vai configurar ele com mais um vagãozinho desse aqui. A gente tem que ADD aqui. Dá até para colocar mais um, cara. Já que eu tô aqui. Não, vou deixar assim por enquanto. Tá? E daí eu venho aqui na linha 4, que é a dele. Pera aí, eu tenho que soltar o trem lá, né? Tem que definir você para linha 4. E aqui eu venho na linha 4, configuro para você sair só cheio. Certo? Vai melhorar o lucro desse cara aqui, com certeza. Nossa, já encheu, ó. Tá indo agora com 12. Certo? Agora a segunda melhoria que eu queria fazer hoje envolveria este trem aqui, ó. A gente colocar um cara mais rápido aqui, né? Deixa eu só ver quanto seria aqui o Borsin. Custa 329 mil. Não é tão caro, até porque eu vou ganhar uma grana ali, né? Vendendo o outro trem. Acho que a gente pode providenciar assim que você chegar aqui já. Como é que está nossa avaliação? Tá 4 aqui ainda. Eu estou focando muito nessa estrutura inicial aqui, não estou querendo ampliá-la muito. Porque tem que operar bem. Não adianta não atender um monte de gente, mas atender pela metade. E também porque eu quero, assim que possível, quitar minhas dívidas, né? A gente já baixou bastante no vídeo passado. Pelo menos mais um milhãozinho tem que cair hoje ali. Tem que esperar o trem passar. Agora volta. Tá, manage. Vamos configurá-lo aqui. Esse cara aqui. E daí eu vou comprar esse aqui. Modificou. Vamos colocar mais um vagãozinho aqui também. Modificou. Essa é a linha 1. Vai lá. Um trenzinho novo aqui também, mais rápido. Ó, já tem mais uma cara de trem realmente, ó. E ainda caberia mais ampliações nesse trem até aqui, viu? Vamos ver. Eu acho que tem um dado na minha companhia lá que ele ficava aqui. Tops velocidade, era 45. Vamos ver se esse cara quebra aqui agora, né? Acho que não, por causa da carga. Talvez na volta ele
chegue a isso, né? Ah, já chegou a 43 carregado, cara. Ó, 300 mil, só numa viagem. Agora pra ir embora ele pega uma embala rapidão, né? Então agora é o seguinte, esse cara aqui, a gente vai investir nele em mais vagões, cara. Colocar pelo menos mais uns dois. Esse cara também tinha que aumentar. Volta pra garagem. Beleza, mais 120 mil, esse trem aqui também tem que ser ampliado depois. Vamos colocar aqui pra você, é esse aqui, né? Aí. Vai modificar aqui. E você vai pra linha 3. Tá, agora é o seguinte, esse cara aqui pra gente aumentar, eu preciso esperar um pouquinho aí. Algum dos trens maiores chegar agora, né? Vai carregar aqui um monte. Ó, deu uma bela de uma esvaziada aqui. Então a gente podia já tá com full load aqui. Ainda tem 60 unidades aqui e ele carrega 40. Então tipo, eu já tenho mais um trem pronto. Fora o que tá chegando aí, né? De... Aí, ó, chegando mais trem. Esse aqui tinha que aumentar legal, cara, porque aqui já tá enchendo de madeira também, ó. 167 unidades aguardando aqui. Como é que estão aqui? 21 esperando. Ó, esse cara começou a dar mais lucro. E, com certeza, aumentando aqui a vinda, acredito que dê pra fazer mais até. Legal, muito legal. Ó, aqui ele já entregou. Deixa eu confirmar por aqui, ó. 10 vagões, 10 vagões, 6 e 3. Eu queria padronizar em 10. Esse aqui também. Pega! Aí, tô tentando clicar nele e não tava indo. Vou mandar você pra garagem, então. Não sei se eu vou conseguir aumentar agora tudo. Mas vou dar uma bela ampliada. É, configurar aqui. É teu. 1, 2... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Esse trem vai para a linha que lhe compete. Aí, agora a gente tem uma linha de produção bem melhor. Trens mais rentáveis. A coisa vai começar a melhorar. Óbvio que aqui eu estou com uma grana negativa nesse ano. Porque eu tô torrando, né, em trem. Inclusive já deve estar acabando, não, já tá na metade do ano. Vamos esperar um pouquinho aí pra ficar positivo no ano. Ó, já tá. Vamos esperar um pouquinho pra ficar positivo. Aí a gente já quita mais um pouco da dívida também. Antes de começar a planejar. Ó, aqui já tem muito aguardando, tá vendo? Como vai melhorando as coisas. É um conjunto, né? Uma coisa puxa a outra. Vai chegar mais um. Mais 210 mil. Isso está elevando bastante nossos ganhos aqui. Só que, ó, investimentos meu está bem alto já. Já ultrapassou ano passado, né? Vamos já dar um repay aqui de 500 mil nesse ano. Está dando um autosave. Ele tem por acaso aqui um menu de conquistas? Deixa eu ver, não. Veículos estatísticos, ó, quanto tá dando de lucro cada um, a idade de cada um,
condição de cada um, medíocre, já tentei medíocre. Tinha que fazer reparo nesses trens, será? Deixa eu dar uma olhada aqui no trem 2. Details. Power rate. Acredito que é porque eu tô carregando demais esses trens aqui. Depois eu vou trocá-los então. Ó, o trem 1 tá very good. Mas estão dando grana, isso que importa. Ó, virou o ano. A gente virou aqui 80, já negativo, positivo, né? Então tá ficando legal. Agora eu vou focar em colocar mais vagões nesse cara aqui, porque isso aqui tá começando a encher também. Já tem 45 aqui esperando. E daí eu vou fazer o inverso. Vamos trazer depois pra cá. Óleo. Tá bem baixo, mas eu queria colocar mais dois vagões, pelo menos esse cara aqui. O que que é isso? Landscaping. Town Statics. É, estatística. Como é que tá a taxa de crescimento de cada um e tal? E aqui as indústrias. Produção, o que que eu estou carregando? Quantos por cento estou carregando? Posso filtrar por aqui, ó. Ah, entendi. Então vamos no manage aqui. Vamos colocar aqui para você. Mais dois vagões. Modifique. Seta você lá para a linha. E aí eu acho que eu encerro as ampliações de hoje, desse vídeo, né? Já ficou bem mais legal. Talvez esse cara aqui, eu não vi com quantos vagões você tá. Não, tá com 10, tá bom. Vai dar uma grana lá, 300 mil cada um desses que tá chegando. Agora é aquele esquema que eu tinha combinado com vocês no vídeo passado, que era de fazer a cadeia do óleo. A gente viu que tinha refinaria, que precisa de combustível. Eu tenho oil well aqui, tenho oil well aqui, tem uma refinaria. Só que aqui vai fazer o petróleo, combustível mesmo. Aqui perto não tem, cara. É, aqui perto não tem mesmo. Por isso que vocês estão querendo demais, né? Ó, combustível. Aqui, ó. Full refinery. Aqui tem um oil well. Mas daqui pra lá é longinho, cara. Bem longinho. Porque olha aqui, ó. Tenho. Esse aqui que é meu maior trem, tá quase no meio de uma tela. Esse aqui daria uma tela inteira pra levar pra lá. Tá. Aqui é o oil well. Eu preciso transformar o oil em. Nesse aqui, ó. Oil refinery. Tá, eu vou começar a fazer aqui uma brincadeirinha de óleo. Também com trem, né? Cargo. Mas eu quero essa lateral aqui. Mas se eu colocar essa aqui não vai ter muito problema, né? Vamos girar ao contrário aqui. De 120 também. Aí, vai atender ali. Aqui vai ter que ser essa lateral, porque a gente sabe que a brincadeira aqui vai depois ter que levar embora o petróleo daqui também, né? Então tá aqui. Vai lá.
Agora eu preciso fazer também, continuar aqui na brincadeira. Vamos fazer um. A garagem. Eu vou fazer uma garagem meio longe aqui, assim, ó. Eu quero ver se eu consigo ligar essa garagem para os dois lados depois. Tipo para cá. Aí, ó. Algo assim, eu queria ter feito nas outras. Só que ela precisa de um pouco mais de distância. Vamos fazer então agora uma nova linha. Acho que eu consigo renomear as linhas. Vamos colocar aqui madeira 1. Tá. Essa amarela é a madeira 2. A linha 3 seria. Essa aqui é ferramentas, né? Ferramentas 1. Tá, essa aqui ela tá produzindo. O que que é isso que ela produz? Eu até esqueci como é que é o nome disso. Plaques. Então isso aqui vai ser tipo placas 1, é isso? Aqui. A gente tem as nossas linhas atuais aqui. Vamos fazer agora. Opa! Três novos veículos. Tem um veículo aqui. É, os três são de rua, né? Tá. Isso aqui parece tipo um trem sobre rodas. Vamos lá. Linhas. New line daqui pra cá. Essa linha eu vou chamar de petróleo, né? Porque ela vai pegar o petróleo cru para ser refinado. Tem uma grana boa, vamos então fazer já esse trem novo. E daí, óleo. É com esse aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tá, comprei o trem. Só que é o seguinte, eu tenho que arrumar aqui na linha do petróleo 1. Eu quero que ele saia daqui só cheio. A gente já pode fazer isso desde o começo. Vamos pegar aqui de volta. Os trens 5, vamos colocar aqui no petróleo 1. E lá vai o nosso primeiro trem de óleo. Vamos começar a chegar aqui assim, ó. Aqui a minha capa de hoje. A gente está expandindo horizontes. Aí ele tava já. Cara, ele chegou e já saiu cheio. Com 30 unidades. Ó, se for o caso, a gente já vai ampliar a brincadeira aqui desse cara, hein? Vamos ver quanto vai dar de lucro aqui. Interessantíssimo. Só que óbvio que isso elevou demais os investimentos que eu fiz no ano. Já estamos em agosto. Dificilmente eu vou recuperar aqui neste ano. Vamos ver aqui. A gente está com limite de 45 ainda. R$ 241 mil. Legal. Então você já pode voltar para lá. Eu vou colocar mais veículos para você. Aí daqui pra lá, cara, é muita, muita viagem. Esse petróleo aí depois a gente vê o que faz. Sabe uma coisa que eu sinto falta jogando assim livre? Por exemplo, o Transport Tycoon tinha aquela questão que ele ia te dando umas missõezinhas. Ah, leve passageiros daqui pra lá. Sabe, aqui não tem. Você faz realmente à vontade. Isso não é tão legal. Vamos pegar aqui mais um, dois, três, quatro. Vai com 10 também. A petróleo 1. E agora aqui já vou em finanças. Ah, acho que tem que vir aqui. Repay mais 500. A gente abaixa para 2 milhões nossa dívida aqui. Ah, o Luan Interesse já está em 24 mil. Quem lembra, lá no vídeo passado chegou a ser de 40 e poucos.
A gente fechou a negativa, mas fez uma nova linha aí, né? Que já tá dando muito boa, cara. Que já tem muito petróleo esperando para ser transportado, hein? Eu tô focando bem nessa região aqui. Olha aqui, a gente tem mais uma brincadeira que pode ser feita aqui, ó. Só que esse tijolo depois não tem um mercadinho aqui perto para ele. Ó, comida a gente não fez. Tem bastante fazendas, mas não há fábrica de alimentos aqui perto. Nessa região aqui não tem. É, aqui tá dando bem legal esse trem aqui também, hein? Daria pra gente aumentar ele, se for o caso. Tem como fazer, eu vejo o pessoal assistir alguns vídeos, faz linha paralela para ir dois trens na mesma linha e tal. Não me encanta muito. Pelo menos eu não sou fã disso, né? Tá, beleza. Tá indo bem o jogo aqui. Até agora a gente já fez um pé de meia interessante. Dá pra gente começar a brincar diferente. Ó, aqui. Fábricas de alimento. Aqui tem a fábrica de alimento. Ó. Mas também é bem longe. Pra gente trazer pra cá. Ó. Eu posso trazer depois pra cá. Ó, mais um oil well. Aqui, madeira. A gente pode fazer o mesmo esquema de madeira aqui, mas. Ah, aqui, ó. Interessante. A gente podia fazer isso aqui pra lá. Daí eu pego. Tá, só que é o seguinte: essa aqui é uma fábrica de machines factory. Só fazer machines, eu precisaria fazer o seguinte: tem que levar esse pra cá, esse pra lá. Daí eu vou fazer um produto pra trazer pra cá. Esse aqui eu posso jogar pra lá e vir pra cá. Cara, aqui tem uma linha bem intrincada pra gente fazer, hein? Gostei, cara, gostei mesmo. Vamos fazer já. Tá, aqui é o seguinte, aqui vão sair uma estação com três linhas aqui do lado. Vou fazer o seguinte, primeira coisa que eu vou fazer aqui, vamos pegar uma linha de uma rua pequena aqui. Vamos tipo virar aqui assim uma rua. Tá. E aí vamos vir aqui nas estações de trem. Cargo, só que eu preciso uma com três caras aqui. Já de cara, vai atender ali, ó, tá vendo? Quando ele fica branquinho, significa que está no range. Se você tirar aqui de perto, ó, não atende lá, tá vendo? Então eu vou colocar aqui. Primeira linha que eu vou fazer aqui vai trazer daqui o carvão para lá. Então vamos girar. Pode ser aquela no fundo lá, assim. Só que de 120 tá bom. Pera aí, essa aqui, cara. Vou fazer tipo assim até, ó. Certo? Não, vamos primeiro fazer o track. De uma pra. Opa! Cancela aqui. Vai lá. Tá, deixa eu ver. O outro vai vir de lá pra cá. Então eu vou usar a segunda linha. Chegando aqui. Né, para não ter encontros. Tem que planejar muito bem isso aí já. Para evitar cruzamentos desnecessários. Opa, estou girando a câmera em vez de girar o prédio. Agora já aprendi que tem que fazer meio distante. Pra gente ligar certinho os dois lados aqui. Aí. Então assim, vai uma nova linha lá.
vai daqui até aqui. Aqui ele vai sair cheio. Essa linha ela vai levar isso aqui, como é que é o nome? Coal mine, coal. Então já vamos colocar lá. Carvão 1. Tá, vamos comprar agora um veículo. Ah, aqui, até me deu um branco. Vai veículos. Só vou comprar esse já mais porretinho, né? Qual vai carregar onde? Esse aqui? Esse aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Acho que tá bom. E você vai para a linha do carvão 1. Vamos startar toda essa produção aqui que a gente falou. Aí, já saiu. Aí fica bom, hein? Cara, parece uns carrinhos de kart de um lado pro outro aqui, né? É muito doido isso. Ah, beleza. Então essa é a primeira linha que eu tô fazendo disso aqui. Pra fazer segunda e adiante aqui, a gente vai trazer pra cá, esse aqui vai pra lá. Vocês já viram que é um esquema intrigado que eu vou estar fazendo de ferrovias aqui. Mas vou terminar lá no vídeo que vem para deixar um gostinho de quero mais com vocês aí. Abaixamos nossa dívida. Company Scores continua igual, só que a gente aumentou bastante o volume de cargas. Talvez o vídeo que vem eu comece a trocar alguns trens aqui, que já tem alguns tão meio ruins. Beleza? A gente vai vendo isso aí no vídeo que vem. Muito obrigado a todos que estão assistindo. Como eu sempre falo para vocês, dúvidas, críticas, sugestões, deixem nos comentários. Amanhã eu estou de volta com mais um episódio de Transporte Fever para vocês. Até!